Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. E galera, é o seguinte, mano, antes de começar esse videozão, galera, deixa seu likezão, se inscreva no canal, galera. Que pelo amor de Deus, velho, que DLC insana que a Santa Mônica fez, velho, na moral. Muito obrigado, Santa Mônica Studio, por esse presente de aniversário antecipado, velho. Merece o GOT essa DLC, galera. Deixa seu likezão, se inscreva no canal e comenta, comenta muito aí, galera, o que vocês acharam, porque eu amei, velho, na moral. Eu amei, galera. É isso aí, amanhã tem análise aqui no canal completa, galera, de detalhes e tudo, galera, da DLC, beleza? É isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado, valeu, fui, tamo junto, é nóis. Sim, depois de tudo você estava disposto a se sacrificar. Minha morte teria sido justa, mas ainda não era a hora. Sim, você sobreviveu. E a esperança também, dentro de você, até hoje. Pode-se dizer que você devolveu a esperança para esses reinos depois de um longo sono. Com a caixa ou não, Kratos, esperança, medo, amor e ódio existem em cada um de nós. A questão é, qual você vai deixar guiar suas ações? Cada escolha nossa molda o nosso mundo. Agora eu entendo. E? Eu acho que já posso atravessar aquela porta. Excelente. Posso te dizer. Eu lembro da sensação de tomar o trono. O que significou? E o que não significou? Um deus da guerra. Um deus da dor. Do sofrimento. Da destruição. As normas disseram que eu busco uma redenção. Que eu sei que eu não mereço. O que isso me torna? Um deus dos tolos. Um deus da... esperança. Quando tudo está perdido. Você perdeu tudo e todos e se tornou. Não existe perdão pra você. Você escolheu! Para que eu não vire você. Eu não sei. Mas eu tenho esperança. Você é cruel, arrogante e egoísta.
Mas você é mais do que isso. Você sempre foi muito mais do que os outros viam. Você é mais do que isso. Que eu perdi tudo. Achou o que você queria? Bom saber, cara. Terminamos por aqui, então. Bom. E agora? Agora? Eu acho. Que quero ficar aqui por um tempo. Muito bem, General. Eu nunca duvidei que você chegaria até o fim. Parabéns. Espero que Valhalla... Eu já quem está voltando do portão frontal para variar. Alguma coisa deve ter acontecido lá dentro. Isso é um bom sinal? Freya. Vou te acompanhar. Vou tentar ser o que as pessoas precisam. Ótimo. Fico feliz de ouvir isso. E que você encontrou o que precisava aqui. Eu não teria conseguido sem os meus amigos. Eu sou grato. Valhalla está à sua disposição, Kratos. Se tiver mais coisas que você precisa entender agora ou depois, vamos atender ao chamado. Galera do céu, olha o que eles colocaram também no jogo pra finalizar, velho. A skin do Kratos antigo, galera, isso mesmo. Parabéns, Santa Mônica Studio, vocês merecem demais, velho. De graça. Parabéns pelo esforço, galera. Valeu muito a pena o esforço que eles fizeram pra dar esse presentão de aniversário pra mim antecipado, galera. Pra todos nós, na verdade, que somos fã. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mano, eu amei essa DLC. Pra mim é GOT, galera. Muito da hora. Deixe seu likezão, se inscreva no canal e amanhã tem análise aqui no canal, beleza, galera? De tudo, galera. Descobertas, análises, easter egg e pá, galera. Beleza? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu likezão, se inscreva no canal. Deus abençoe todo mundo que assistiu. E até o próximo vídeo, galera. Falou. Fui. Tamo junto. É nóis.